Olá, amigos do programa Comunidade Ação. Hoje nós vamos fazer aqui uma matéria sobre o carnaval, como é que estão as vendas, como é que o pessoal tá aí na rua aí para se preparando para o carnaval. E nós estamos aqui na rua Teodoro Sampaio, aqui em Pinheiros, na loja do Dudu, hein? Dudu, tudo para a festa. Aqui você encontra tudo, acessórios, tem tudo para a festa. Aqui é pro ano inteiro, não é só o carnaval. É pro ano inteiro. É carnaval, é Halloween, é isso. É tudo isso aí. Tudo isso, Natal. Tudo que vier tem aqui. Como nós estamos agora no carnaval, vocês têm vendido bastante produtos de carnaval. Com certeza. Eu tô vendo. Isso aqui como é que chama mesmo? Isso aqui colar é havaiano. Olha o colar havaiano. Vou botar um colar havaiano aqui. Aí. Pôs certo ou não? Ficou certo. Aí você prende aqui, ó. Finge que tá natural, naturalmente. Não, deve... E vou embora pra pular o carnaval. Coloca uma tiara, um chifrinho ali que pisca. Tem chifrinho que pisca? Cadê? Deixa eu ver. Olha o chifrinho que pisca. Bom, bonito e barato. Deixa eu ver se olha o chifrinho que pisca. Ainda vou sair piscando. Vou sair com o chifre e ainda vou sair piscando. Olha só que coisa! Dá uma olhada nisso aqui. Eu vou lá. Deixa eu falar com você. Deixa eu ver aqui, vem aqui. Como é que. Você que tá na SEMI, como é que você chama? Guilherme, você veio aqui para procurar uma fantasia de carnaval? Não. Não veio? Você não vai pular o carnaval esse ano? Vou. Vai? E você vai fantasiado? Que hora que já viu esse do chifrinho? Olha aqui, olha aqui. Olha o Guilherme com o chifrinho piscando. Olha quem tá lá atrás, se entendendo já. Sua mãe? Minha avó. Sua avó? Deixa eu falar com a sua avó. Bom dia. Bom dia. Qual que é a graça da senhora? Edna. Dona Edna, a senhora veio aqui até a loja do Dudu procurar alguma coisa pro carnaval? Buzina que ele queria. A buzina, a buzina da alegria. Não é a vuvuzela, não, né? Não. Não, é a buzina só. É a buzina gás. É buzina gás? Oh, que isso, vai fazer barulho pra chuchu por aí, hein? Vai, né? E nós estamos mandando aqui, obrigado, viu? Nós estamos mandando aqui na loja. Olha aqui, aqui tem uma fantasia que parece que é do Batman. Será que eu fico bonito com essa fantasia? Tá lindo. Posso sair com ela? Pode sim. Olha lá, que coisa, hein? Vou mandando por aí. Olha, aqui tá cheio de fantasia. Ah, deixa eu conversar uma coisa com você. Tem muita gente vindo procurar. Qual é a fantasia que tá saindo mais aqui? Para as meninas, qual que elas escolhem mais aí? A Stephanie do Lenzental, tem a Emília, Pirata. Não tem isso, carnaval todo mundo... Essa aqui é a Havaiana. Havaiana, já pensou você de Havaiana? Como é que eu tô de Havaiana? Olha só, eu de Havaiana, tá vendo? E vamos entrar e vamos ver mais as coisas aqui, ó. Vamos ver. Tem bastante coisa aqui. Isso aqui o que é? É uma gravata? O que é? São fitas metálicas para colocar no teto, na parede. Fita metálica para fazer enfeite, né? Para fazer decoração. Nossa, aqui tem até o tridente para a garotada... Vai espetar. Vai espetar. Vou mandando que a matéria hoje vai ter que render. Aqui, ó, essa buzinada aqui, essa aqui a criançada adora, né? Olha a buzina. Vuvuzela. Não sai a vuvuzela, não tá querendo sair. Eu não sei assoprar as vuvuzelas aqui. Nós vamos conversar com o proprietário da loja, que ele vai dar uma noção pra gente do que se mais vende aqui no carnaval, como é que tá sendo a aceitação esse ano, o problema da chuva, se tá afetando na compra das pessoas, né? Porque o tempo não tá ajudando muito não, perto do carnaval. Mas vamos aqui, vamos conversar com ele aqui. A senhora veio aqui comprar um... Ai, desculpa, a senhora... Não veio? Não. Não tá preparada pro carnaval? Não. Só pra chuva? Só. Tem que comprar a galocha e guarda-chuva. Senão vão afundar aí. Deixa aqui conversar. O senhor é o proprietário da loja. O senhor é o senhor Dudu? Dudu, mas o meu nome é José Walter. Dudu é o nome fantasia. Dudu é o nome fantasia, mas não tem nada a ver com o José Walter. Se fosse o José Eduardo, né? Ainda teria Dudu. É verdade. Senhor José Walter, como é que o senhor está vendo o carnaval esse ano? Está reagindo melhor que o ano passado, mas ainda não aconteceu, não. A expectativa como brasileiro deixa tudo para a última hora. O senhor está achando que é a razão dessas chuvas que estão caindo, alguma coisa? Também, o pessoal está um pouquinho apreensivo, como está muita gente querendo ir para a praia ou ir para o interior, e está assustado. Até comentários de amigos meus que viriam para São Paulo para fazer compras estão preocupados com as notícias que tem.
O pessoal está um pouco retraído porque não sabe chegar lá, vai pegar chuva. Vai chover. É. E mesmo aqui para São Paulo, eu estava conversando com o senhor alguns minutos atrás, o senhor disse que várias escolas têm feito as festinhas de carnaval agora nesse final de semana. Começa agora, é quinta e sexta-feira, quinta, sexta e sábado. E isso dá uma saída nos produtos? Já melhora um pouco. Já melhora um pouquinho, aquece um pouquinho mais o mercado. Agora o senhor diz aqui, o senhor vende produtos para festa o ano inteiro, né? Para festa o ano inteirinho. Qual é a melhor época para vender o produto para festa? Você tem o Natal, que tem uma venda bem acentuada, né? Festa junina é uma festa muito comemorada em São Paulo, no Brasil inteiro. Festa junina ela é muito bem comemorada. E o carnaval, que a gente fica na expectativa de tirar o atraso, porque janeiro é um mês muito delicado. Eu estou vendo que a loja do senhor hoje aqui tá cheia. Tá um pouquinho agitada. O movimento tá bom. Isso. Pronto, nós estávamos aqui, tinha uma senhora, coitada, não gosta de aparecer, mas em todo caso, nós vamos conversar com a vendedora, que está fazendo a venda para ela. Me fala uma coisa, ela está comprando bastante coisa para o carnaval? Bastante coisa. O que está saindo mais aí? Ah, serpentina, confete, essas coisas para carnaval mesmo, para fazer bastante bagunça. Olha aqui a serpentina aqui. O que é isso aqui? O que é essa coisa nova? Ah, isso aqui é aquilo que fica piscando, deixa eu ver. Olha aí, vê se... Olha, atenção, vai piscar. E as vendas estão indo bem? Estão indo ótimas, graças a Deus. O pessoal está gostando, está todo mundo preparado para o carnaval? Está todo mundo preparado. Eu vou andando um pouco ali para frente. Vou andando um pouco para frente. Já estava levando uma fantasia por aqui, olha. Estou andando ali para frente. Bom, nós continuamos aqui na Rua Teodoro Sampaio, fazendo uma matéria sobre o carnaval e estamos aqui na loja... Ceilão. Aqui também vende bastante coisa, bastante bijuteria. Bijuteria não, fantasia para o carnaval. Fantasia, né? Sim. Como é que está o movimento esse ano? Está fraco? Será que é por causa da chuva? Creio que sim. E me diga uma coisa, você está animada para pular o carnaval? Não? Um pouco. Você vai aonde? Vai lá para a avenida? Não, fico na minha casa mesmo. Fica vendo pela televisão? Isso. E me fala uma coisa, o que tem saído mais aqui pro carnaval? Fantasia, máscara. Mas qual a fantasia que sai mais? Olha, temos variedade. Você não quer mostrar pra gente um pouquinho? Vamos posso lá. Posso mostrar. Bom, eu vou aproveitar para fazer a entrevista aqui, máscara, já tô pronto pro carnaval, já posso sair daqui direto pra avenida, não posso não? Pode sim. Me fala uma coisa, essa máscara que eu tô usando sai bastante? Sai muito. Sai? Sai. Tá bom, agora então, vamos ver o que mais a gente tem aí pela frente. Aqui, o que a gente tem aqui? Tem essas marcas. O que é essas aqui? São champanhes? O que é? Parece... Lança confete. Ah, lança confete. Como é que faz isso aí? Chacoalha? Só puxa o lacre dele e ele estoura. E esse aí sai bastante também? Sai bastante. Então vamos mandando. Vamos mostrar. O que você tem para mostrar pra gente tem aqui? Tiarinha. Essas tiarinhas são aquelas que acendem, essas coisas? Não, não. Só para decorar mesmo. Só para enfeitar. E essas aqui são as máscaras? Isso. São as máscaras. Ah, olha aí. Essa aqui é do mundo. Deixa eu ver se ela fica bonita. Olha lá, ela vai. Peraí. Vamos dar um beijo de monstro. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Dá um beijo de monstro. Ai, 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 mas que coisa, sabe? Agora tem a outra parte ainda, olha lá. Olha aí, atenção. Olha só o que o apresentador vai fazer. Ai, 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 que coisa. Nós vamos tudo preso aqui. Olha, mas aqui tem... Olha, muito legal ter uma vendedora aqui na loja, ela está participando junto com a gente no programa. É muito legal, ela é muito descontraída e ajuda a fazer o programa ficar mais... E essa máscara grande aqui? Essas são para decorar. Essa é para decorar o salão. O que você mais tem para mostrar para a gente aqui? Tem colar havaiano. Tem colar havaiano? Vamos ver aqui. Que coisa... Deixa eu colocar um. Olha lá, vamos lá.
Como é que... Esse dá pra pular da serpentina. Olha eu e a Clementina. Olha que chapéu legal. Aqui tem, ó. Chapéu de pirata. Esse aqui é o de... Esse aqui qual que é? Esse é do Zorro. É o Zorro? Opa, olha aí o carnaval. O carnaval começando agora, né? Teodoro Sampaio, logo na quarta-feira de manhã. Opa, prendeu tudo aí. Carnaval é assim mesmo, passa por trás aqui, ó. E fala uma coisa, tá vendendo bem esses dias aí? Tá vendendo, mais ou menos. Não tá tão bem, mas tá vendendo. É que o pessoal está com medo da chuva, né? Tá com medo. Começa mais a outra semana. Na outra semana? Segunda-feira é o dia. É porque segunda-feira, na realidade, é a véspera do carnaval, que é na terça-feira. Aqui, ó. Agora nós vamos dar a volta por aqui, Rodrigo. Porque aqui nós temos, aqui... Nós temos a parte da fantasia. Deixa eu ver essa aí. Olha a fantasia de Odalisca. Pena que você não pode... Já pensou você vestida de Odalisca com aquele seio, com aquela bunda? Não, aí não dava. Não dava? Não. Seu marido vai ficar bravo com você. Não tem marido, não. Mas, mas não dava. Mas não dava? Não dava. Ah, então, Odalisca, não. De Odalisca, qual que você gosta, mãe? Qual que você gosta? Qual que, se fosse pra você sair com qual? Você ia sair com qual? Peraí que eu vou lhe mostrar. Aqui tem bastante coisa, olha quanta essa fantasia aqui tem. De infantil. Ah. Essa aqui o que que é? Essa é de palhacinho. Ah, de palhacinho. Ah. Você vê pra mim, né? É. Pra mim apresentar o programa, eu já apresentava com esse aqui. Essa daqui, ó. Essa é o que que é mesmo? Essa é de cigana. A cigana. A cigana. Cigana traz dinheiro? Um pouco, né? Diesel, né? Se for a fantasia, pode ser que saia. E esse aqui é o Pierrot, o que que é? Esse é de palhaço também. É o palhaço também. Essa é de bailarina. Ah, bailarina pra criança, olha que bonitinha aí, ó. Essa aqui sai bastante? Sai muito. A criançada vem com tudo pra comprar? Vem. Muito bom, muito bom. E esse aqui, o que que é? Esse aqui é mais pra enfeite, né? Esse é pra estar decorando. Isso. Pra estar decorando. Ah, e fala uma coisa, qual... Mais colares. Tem os colares, as serpentinas. Tem essa aqui também para enfeite, que é a abelha. Tá muito legal. Tá muito bem. E aqui na frente, na porta de entrada aqui, onde a gente encontra os que a gente chama de badulaque, né? Isso. Corneta, lança confete. E aquela outra corneta lá, deve fazer um barulho danado aquela lá. Dá pra fazer. Ele é manual. Ah, dá pra abrir. Deixa eu ver. Tem essa que é com gás? Quer que faz um barulhinho? Pode. Como é que faz? Ai! Como é que você apertou aqui? Pra baixo? É. Ah, a minha saiu fraca, coitada. E essa... Ai, meu Deus do céu. E essa aqui, a mesma coisa? Essa é manual. Essa já não tem que estar recarregando. É o carnaval! Deixa eu perguntar, você vai pular carnaval? Vem aqui, abre a porta aí, abre a porta aí, abre a porta aí. Tá todo mundo preparado pra pular o carnaval aqui? Vamos ver. Olha no ônibus. Como é que tá o trânsito no carnaval? Oh, tá mais barato, mano. Tá? Vai pra avenida ou não? Vamos. Vamos? Avenida Paulista, Anhembi. Pra onde der, vai. Então tá bom, a senhora tá preparada pro carnaval? Carnaval? Ou a senhora vai mais é descansar um pouco? Vou descansar porque pra minha idade é pra descansar. Ah, não, mas mais bom, dá pra curtir pela televisão legal. É isso. Então vamos lá. Olha que bonitinha, tá preparada pro carnaval aí? Tá? Sim. Vai pular o carnaval no clube? Não vai na avenida, não? Ih, ela tá com vergonha. Ó, vou tocar uma pinta aqui pra você, ó. Tchau, gente. Obrigado. Tchau, tchau, tchau. Bom, continuamos aqui na Todeor. Agora eu trouxe meus dois filhos. Meus dois filhos para vir aqui se fantasiar
pro carnaval. Tá aqui o Tico e o Teco. Pra quem não conhecia o Tico e o Teco, tá aqui os dois. Às vezes eles se embaralham. Tico, quer falar alguma coisa, Tico? Meu Teco, eles estão... Não querem saber disso. Olha aqui, ó. Temos aqui mais uma loja aqui pronta pro carnaval. Temos aqui o boné do Brasil. Olha aí, brasileiros e brasileiras prontos pro carnaval. Tá aqui, ó. Na cabeça de um deles, na cabeça de um deles. E a Copa do Mundo, em 2014, está aqui. Deixa eu conversar com o senhor, aproveitar que o senhor está saindo aqui da loja. O senhor veio...